E olha, a Mosaic Fertilizantes abriu inscrições para estágio. As vagas são para o segundo semestre deste ano. São 32 posições diferentes em 8 estados do Brasil para quem deseja desenvolver habilidades técnicas e ingressar no mercado agro. Vamos falar agora ao vivo com a gerente de aquisição de talentos da Mosaic Fertilizantes, a Marina Antoine. Oi, Marina. Bom dia. Bem-vinda. Oi, bom dia, Renata. Tudo bem? Obrigada pela oportunidade de estar aqui. A gente que agradece em divulgar essas vagas aí, né, para esses jovens em todo o Brasil. São 8 estados. Me conta como que está funcionando esse processo seletivo. Bom, o processo seletivo, ele é todo digital, online, né? A gente trabalha um processo com... tem inteligência, utiliza tanto de inteligência artificial para facilitar a combinação aí entre o perfil do candidato com o perfil da organização, dinâmicas que acontecem também online de forma gamificada, o próprio processo seletivo já gera aprendizado nesses jovens profissionais. E essa experiência, né, de toda a seleção ser feita de maneira digital, vocês perceberam, né, muita diferença ou ela tem sido também bastante assertiva, né, no caso ali das contratações? Como é que tem sido para vocês? Olha, a gente tem percebido um resultado tão bom quanto, né, online. O fato de ser online e digital permite a utilização até de ferramentas diferentes e, como eu falei, que já trazem um aprendizado diferenciado também no processo seletivo. Então, a gente tem visto resultados muito positivos, tá? O que vocês têm buscado, né, nesse perfil, nesses jovens atualmente, né, para ingressar na companhia? Como é que vem esse perfil? Tem algum estado que tem se destacado aí na quantidade de vagas, né? Traz um cenário, uma leitura aqui para nós, Marina. Legal. Olha, a gente busca o programa de estágio da Mosaic, ele tem o objetivo da gente construir aí, trazer pessoas que vão ser desenvolvidos para futuramente ocupar as posições de liderança da organização, né? Então, com base nisso, a gente busca profissionais que estão curiosos por aprender, que tenham bastante energia para trabalhar, tem bastante coisa acontecendo, então muitas mudanças, muitos projetos, iniciativas. Então, tem bastante coisa para aprender, tem que ter essa curiosidade, esse olhar diferenciado, trazer essa inovação. Ainda dá tempo para se candidatar? Como é que faz? Faça o convite aqui para a gente, para a nossa audiência. Com certeza, ainda dá tempo sim, nós estamos com as inscrições abertas até amanhã. É possível se inscrever através do site da Mosaico, www.mosaico.com.br. E tem mais informações também nas nossas redes sociais, para quem tiver interesse, eu convido aí a participar do processo. Excelente, obrigada, viu? Sejam sempre bem-vindos aqui no nosso Bem da Terra. Obrigada, tchau, tchau. Tchau.